Domingo de manhã resolvi inventar moda. Vou restaurar essa faca velha. Começando a tirar as imperfeições. Essa está bem encruada. Mas não vou desistir. Aquela lixada com água e detergente para retirar o enferrujado da Primeira Guerra Mundial. Tomara que minha mulher não veja esse vídeo. Esse pano dela já era. O cabo tava com mais mofo que pão de boteco. Bora colocar corte na faca. Aquele verniz com baba de ratazana para proteger o cabo. Mais uma molada na pedra de moinho para ajeitar o corte. Agora só afiar no porcelanato malocado da obra. Tirou a terra, caraca. Not from the drugs, but that feeling that you get when your shit's so hot and the people show love. Até que ficou bom para cortar uma couve.